Chega de conversa. Posso começar? Vou com você? Esse é o bando pé de bode. Oiapoque pé de bode de andada. Tesoura me chamou lá na beira da maré. O que é que a tesoura quer? O que é que a tesoura quer? Inclusive o Aratu. Por que fugiu? Não, porra! Vim da onde? Eu! Ô filho, pode pancar! Por mais um tempo, esse novo e todo de raiva. Mas não entregou ninguém. Esse novo e todo de raiva. Esse movimento de raiva, mas não me entregou ninguém. Faltou bem pouco pro filho perder o sangue. Porque quem mandou parar? Foi porque quem mandou parar? Ei! O pai de mãe. Porque quem mandou parar? O pai de mãe. Ele se juntou com caranguejo. Se juntou com caranguejo. Se tomou uma gás. Se juntou com caranguejo. Caranguejo.
É só aí, ó.